Tô aqui com essa Twist. E veja só, todo mundo sabe, quem tem Twist 300, que essa borracha aqui, onde corre a corrente em cima da balança, ela danifica rápido, dá aquele barulho. Essas motos já costumam bater, né, corrente, imagine com essa borracha ruim. Aí o que foi que eu fiz? Aqui tá a borracha, a dela, a original não, né, modelo original. Só que mesmo com a borracha tava batendo ainda. Aí, como eu já tinha feito em outras duas motos, em outras duas Twist que eu já tive, eu fiz esse mesmo procedimento aqui. Cortei um pedaço desse pneu, aqui eu cortei um pedaço do pneu. Vim aqui e coloquei no lugar. Eu furei o lugar do parafuso, coloquei. Não ficou muito bonito, né? Mas não vai ficar mostrando que aqui vai ficar esse painel aqui na frente. Não vai ficar visível. Tem esse araminho também que eu amarrei aqui. Assim, eu podia não ter amarrado, mas só que eu gosto de negócio bem seguro.